você gosta desse estilo de conteúdo, já deixa um like, se inscreve e ativa o sininho das notificações. Nós estamos indo viajar para Cabo Frio e Rio de Janeiro. Nós vamos ficar 7 dias fora. E aí, galera? O Bruno tá aqui dirigindo, concentrado. E eu vou gravar tudo para vocês da nossa viagem, os passeios, os looks, tudo que a gente for fazer. E eu vou dividir esse vlog em duas partes, tá? Vão ser, se eu não me engano, 3 dias em Cabo Frio e 3 dias no Rio de Janeiro. Então, vão ser divididos. E é isso, tô super animada e eu vou mostrando pra vocês. Agora, nós estamos indo pra Ribeirão Preto, porque nós vamos pegar o voo no aeroporto pra Cabo Frio. Então, é isso. Acabei não conseguindo falar com vocês porque foi muita correria, mas nós saímos de Ribeirão Preto, fomos para Congonhas e de Congonhas nós viemos para o Rio de Janeiro. Acabamos de chegar aqui e agora nós vamos pegar um transfer para Cabo Frio, depois eu indico se eu gostar e depois a gente vai aproveitar Cabo Frio, enfim. Nós acabamos de comer um Mac porque nós estávamos sem almoço, estávamos mortos de fome, mas é isso. Acabamos de chegar na pousada, foram várias horas de viagem, teve uma chuva super forte, então nós ficamos umas 2 horas no engarrafamento, mas deu tudo certo, agora são 9h45, o moço que trouxe a gente, ele deu um tour aqui na cidade, mostrou vários restaurantes, foi super legal, nós ficamos super agradecidos porque a gente veio nas cegas, né, a gente não conhece nada, então ele mostrou onde que fica a orla, enfim, tudo, amei. E agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui, tô aqui no banheiro, eu adorei porque ele é super iluminado. E aqui o banheiro, ó, tem esse chuveiro grande. Ele é bem pequenininho, mas é arrumadinho, ó. Assim. E aqui o quarto também é bem pequenininho. Aqui tem a televisão. Ali o cabideiro, onde coloca as roupas. Ele tem um negócio que vira uma mesinha, né? Ali tem o armário. Aqui a cama, se eu não me engano, ela é a King. Aqui tem esses... de cada lado para colocar as coisinhas, né? Celular para carregar à noite, enfim. E é isso. Ali em cima também tem um armário para colocar as malas, enfim, é isso, ó. Aqui tem um espaço bem pequeno para passar, mas para 2 pessoas acho que é mais que suficiente. E aqui eu não sei qual é a nossa visão. Como eu falei para vocês, o Júnior, ele deu um mini tour aqui com a gente e ele mostrou que nós estamos numa avenida que tem várias coisas e é super perto da praia. Então, de dia eu mostro pra vocês melhor, mas é essa a nossa vista. Dentro do armário tem micro-ondas e esse frigobar. Imagino que não tenha nada aqui dentro. Tem algumas coisinhas e é isso. Hoje nós decidimos ficar aqui na pousada, então o Bruno pediu um iFood nesse restaurante aqui que chama Farofa Chique. E é como se fosse um churrasco e ficou esse valor aqui. Veio as carnes, esse molhinho barbecue. Deixa eu ver se eu consigo abrir pra mostrar pra vocês. Ó, as carnes, linguiça,
farofinha e batata frita. Então, nós vamos comer. Como eu falei pra vocês, aqui na pousada tem prato, tem talheres. E é isso, nós vamos tomar uma cervejinha também. Bom dia, hoje é sexta-feira. Estamos indo tomar café. Eu tô aqui de frente pra janela e tá um sol muito quente. Então, nós estamos super animados pra curtir o dia hoje. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do café da manhã. Prontíssima para aproveitar a praia. Hoje eu coloquei esse biquíni aqui da Cali. Eu peguei nessa estampa super divertida e diferente. Ele tem esse modelo de nozinho aqui, alcinha e amarra atrás. E a calcinha eu peguei esse modelo de amarração. Então, bora lá. Já passei o protetor solar, que eu já estou sentindo que eu vou queimar bastante. O óculos é da Kohler. Coloquei aqui uns acessórios bem pequenininhos, porque vocês sabem que eu não consigo sair sem. E é isso, bora lá que o Bruno já tá me esperando. Bom, gente, estamos indo pra praia, acabamos de chamar o Uber. E do lado da pousada tem um disque que vende cerveja, vinho, várias bebidas. Então nós vamos comprar algumas coisinhas pra levar. Pronto, chegamos aqui no canal. O moço deixou a gente ali na esquina e nós viemos nessa ruinha aqui. Vou mostrar pra vocês a minha vista de agora. Aqui é o canal, se eu não me engano, tá, gente? E aqui a gente vai pegar o barco táxi. Pra mim as duas partes são bacanas, mas o pessoal prefere deixar na parte de trás, entendeu? Entendi. Acabamos de sentar aqui em duas cadeiras e um guarda-sol. Guarda-sol é R$40, né? E as cadeiras 20. Aqui é a parte de trás da praia, tá mais movimentada, mais cheia de gente. Lá atrás tá, lá na frente no caso, né? Tá mais família e a água tá mais quente. O moço explicou que aqui tem acesso ao mar, por isso que a água é mais gelada. Mas nós vamos ficar aqui por enquanto. Lá também tem, mas aqui é de um contato mais direto. E por isso que ela é mais gelada. Tô aqui dentro da água. E dá pra mostrar pra vocês, porque aqui na Ilha do Japonês a água ela fica bem rasinha. Eu tenho 1,63 de altura, mas lá pra frente ela é mais funda. E aqui chama Cabo Frio, porque tem correntes de água gelada. Então dentro da água você consegue sentir ela mais quentinha e depois um gelo. Nós vamos almoçar por aqui mesmo. Nós vamos pedir uma porção desse restaurante aqui. E esses são os preços, ó. E na parte de trás também tem, ó. Acho que nós vamos na isca de peixe ou no mix de frutos do mar. O moço falou que ele vai dar o arroz pra nós e a farofa. Então assim que chegar eu gravo pra vocês também. A maré subiu um pouquinho. Nós estávamos aqui nessas duas e agora a gente veio um pouquinho mais pra trás. Porque tá vindo bem pra frente, sabe? Enfim, e aqui tá batendo um pouquinho mais de sol, é bom que bronzeie um pouquinho as pernas. O moço acabou de trazer o nosso almoço, ele fez por R$120. E nós trocamos a opção de lula por churrasco, porque ele falou que a lula fica borrachuda. E eu vou mostrar pra vocês, veio dois garfinhos e o sal. Então essa é a nossa porção, veio carne, peixe frito, camarão e batata frita. Aqui é a famosa árvore caída que o pessoal gosta de tirar foto, ó. Aí tem a trilha pra chegar aqui e tem que molhar. Agora não tá com sol, então tá bem gelada a água. Vamos lá, né? Chegamos aqui na pousada. Descansamos, eu postei as coisas no Instagram porque
De dia eu não peguei no celular para postar nada, então soltei tudo agora, inclusive um vídeo de arrumes comigo. Enfim, coloquei aqui um vestidinho, fiz uma make básica, estou indo jantar. O Bruno também já tá arrumado, lavei meu cabelo e é isso. Bora lá que eu já tô com fome. Bom dia, hoje é sábado. Ontem nós fomos no bairro da Passagem, que é um bairro super famoso aqui, que ele é bem histórico, tem as casinhas bem bonitinhas, lembra muito Paraty. Nós fomos naquele restaurante que eu mostrei pra vocês, nós gostamos muito. Hoje nós estamos indo para Arraial do Cabo fazer um passeio de barco. Eu estou super animada. Nós mandamos mensagem para o Arraial VIP Turismo, se eu não me engano, porque ele estava com um preço bom. E enfim, é isso. Eu vou gravando para vocês lá. Acordei 5h30 para me arrumar junto com vocês, então gravei. Estou postando lá no meu Instagram. Se você quer ver os meus looks todos, vai lá me seguir. Para hoje eu escolhi esse lookinho aqui, todo branco. Ele é bem bonito, é da marca Micas, que eu trouxe comigo pra gravar. E é isso, eu vou colocar chapéu, levar a mesma bolsa de ontem. Na bolsa eu tô levando protetor solar, bronzeador, óculos, tudo que eu preciso, depois eu mostro pra vocês. E é isso, a gente tem que sair daqui, ir lá pra Arraial, porque lá o check-in do barco é 7h15 até 7h40 e o nosso passeio começa 8 horas. Se eu não me engano, dura 4 ou 5 horas. Que é bem restrito, não pode entrar sem autorização, não pode trazer bolsa, alimentos, bebidas, nada. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A praia tá aqui, nós viemos naquele barco lá, nós descemos de bote, né, que fala? Bote, aí tem que colocar o colete salva-vidas, tudo mais. E é isso, bem bonito, só tá faltando mesmo o sol. Aqui a plaquinha explicando, tudo certinho, e aqui a areia bem clarinha, ó. Bem clarinha, bem gostosa, fofinha. Essa com certeza foi a praia mais bonita até agora. Muito clarinha, tá meio nublado, agora abriu um solzinho. E mesmo assim tá bem clara, bem bonita.
acabamos de finalizar o nosso passeio e agora nós estamos aqui no restaurante. Nós vamos almoçar. Não sei o que nós vamos pedir, mas eu mostro pra vocês depois. E nós vamos voltar pra Cabo Frio antes das 4, porque foi uma dica do motorista. Ele falou que vem muito trânsito, então assim, é melhor eu vir pra cá 6, 7, 8 da manhã e voltar 4 antes das 6, porque senão é 2 horas parado. Não sei se vocês estão me escutando direitinho, mas é isso. Acabamos de chegar aqui na pousada, nós vamos descansar um pouquinho agora. Acho que vai chover, nós íamos assistir o pôr do sol naquele mirante, mas acho que não vai rolar. O Bruno foi lá na farmácia porque eu quero dar uma dica para as mulheres que estão assistindo esse vídeo. Eu lavei meu cabelo ontem à noite e ele tá assim. Por que que ele tá assim? Por causa do protetor solar, porque o cabelo, como eu deixei solto, ele ficou em contato com o corpo e aí ele ficou assim, super oleoso, duro. E o Bruno foi lá comprar então um shampoo pra mim, transparente, porque eu só trouxe um perolado e aí não limpa nada. E é melhor trazer um anti-resíduo. Então, se você gosta de ficar com o cabelo solto assim como eu, é melhor trazer um shampoo transparente pra fazer uma limpeza melhorzinha, tá? Não sei vocês, mas eu tenho agonia de cabelo sujo. Boa noite! Nós descansamos um pouquinho, lavei o meu cabelo, tinha falado pra vocês, né, que ele tava super oleoso, agora tá limpinho. E agora nós estamos indo jantar. Na verdade, nós estamos pensando em comer crepe, que é super famoso aqui. Depois eu mostro pra vocês, o lugar é bem bonito também. E é isso, vou mostrar o meu look pra vocês também. Lookinho pra hoje então, coloquei esse vestidinho aqui, ó, bem fresquinho da Renner, bolsinha dourada, acessórios dourados e rasteirinha dourada que eu tô usando aqui na viagem, ó. Tô usando ela pra sair e tá sendo bem versátil. Se um dia vocês vierem se hospedar nessa pousada, a dica que eu dou é tomar cuidado com essa escada, porque sobe muita gente com o corpo molhado e ela acaba ficando escorregadia. Estamos aqui na portaria esperando o nosso Uber. Nós estamos fazendo todos os passeios de Uber, tá? E o Bruno também tá todo arrumado aqui, lindo. Bom dia, hoje é domingo, já estamos prontos para sair. Hoje, infelizmente, tá nublado, tá chovendo um pouquinho. Parece que no Rio de Janeiro, capital, e nas cidades mais próximas, tá tendo alagamento, São Gonçalo também. Então, nós estamos um pouquinho preocupados, mas não vamos ficar aqui na pousada, vamos sair para passear. Vamos tentar ir no centrinho, tirar umas fotinhas, comprar a lembrancinha. Não sei se dá para vocês verem, ó, mas tá bem nublado. Mas é isso, gravei a Homes comigo, mostrei um look para usar em dias chuvosos. Vou postar para vocês lá no Instagram. Assim como vocês já sabem, já falei milhares de vezes, né? Vou mostrar no espelho para vocês também agora. Estamos prontos para aproveitar o dia. Esse é o nosso look. E é isso, bora lá. Nós íamos tentar ir nas feirinhas para comprar algumas coisinhas de lembrancinha, mas só abre 3 horas da tarde. Então agora nós estamos sem rumo. Essa daqui é a Orla. Essa praia é a praia do Forte.
Estamos aqui na praia e ali tem o Forte de São Mateus. Nós vamos lá tirar uma foto. Fomos lá na praia do Forte, se eu não me engano. Eu não sei o nome das praias certinho, mas vai sempre estar na tela para vocês. Nós fomos lá no Forte de São Mateus tirar foto e olhar a vista. Lá é bem bonito, mas tem que tomar cuidado porque as pedras escorregam bastante, tá? Então, cuidado quem for de chinelo, certifica se o chinelo tá certinho, porque senão escorrega mesmo e machuca. Coloquei aqui um biquininho agora porque estamos indo lá para Arraial. Se der certo o Uber, nós vamos para lá de novo porque nós queremos ir no deck dos pescadores e ficar lá, né? Porque tem bastante gente na praia. Mesmo o dia estando nublado, as pessoas estão na praia e tá um mormaço, então tá bem quente ainda. Dá para aproveitar o dia. E aí o look, eu só tirei aquele top que eu tava preto, tomara que caia, e coloquei o meu biquíni. E tô levando aqui as coisinhas, vou mostrar pra vocês depois o que eu levo. Deixei o cabelo no rabo assim mesmo. E bora aproveitar a praia. Acho que a gente vai comprar um lanche, água pra levar. E bora. Nós estamos indo lá no deck dos pescadores, que tem uma vista linda, vou gravar para vocês. E aí tem uma pequena trilha, que é bem fácil, não é igual aquelas pedras escorregadias. Aqui é muito linda a vista, o cheiro desse lugar é muito forte, de xixi mesmo, assim, bem forte, mas compensa porque a vista é maravilhosa. O Bruno que teve a ideia e eu tô muito feliz, porque é realmente muito bonito. Agora mais uma trilha, uma escadaria na verdade, para chegar ali no deck dos pescadores, que as fotos ficam bem bonitas. Aqui tem que tomar cuidado com os bichos. E aí você vai enfiando onde dá, entendeu? Aqui eu não sei onde que pode ir. Mas é assim. Prontinha para nossa última noite aqui em Cabo Frio. Hoje, na verdade, nós estamos querendo ir lá para Búzios. Então o Bruno tá chamando o Uber, vamos ver se dá certo, porque é um preço mais elevado, eles não gostam de levar. Deu certo, acabou de me falar aqui. Então nós já estamos prontos. Vou mostrar o look para vocês daqui a pouco. E hoje vou finalizar esse vídeo, porque amanhã nós vamos pro Rio de Janeiro e aí eu vou começar outro vlog, tá? Pra ficar bem separadinho, várias dicas pra vocês. Hoje foi um dia muito gostoso, rendeu bastante passeios. Eu queimei o couro cabeludo, tá doendo bastante. Tá dando pra vocês verem, né, que tá bem vermelho. Mas foi muito bom, é muito gostoso Arraial do Cabo. As praias são lindas até agora, assim, nós gostamos mais de Arraial do que Cabo Frio. Cabo Frio tem uma estrutura melhor, realmente. Tem mais restaurantes, tem mais barzinhos. Tem mais tudo, só que Arraial as praias são mais bonitas. Os Ubers falaram pra gente que
Búzios também tem as praias bonitas, mas ele também é mais badalado à noite. Então, por isso, nós estamos indo lá, não temos um restaurante certinho. Estamos indo para conhecer também a Rua das Pedras, que parece que é bem famosa. Então, estamos indo, vou mostrar o meu look para vocês agora no espelho. Prontinhos, então. Coloquei esse vestidinho aqui da Shein, que ele é super fresquinho. E o Bruno também tá pronto, nós estamos esperando o Uber. E essas roupas aqui penduradas, nós estamos lavando, porque são vários dias de viagem, então não dá certo deixar molhado dentro da mala, porque senão mofa. Bom, gente, não consegui falar com vocês antes porque foi uma correria, mas ontem nós chegamos, descansamos e acordamos super cedo para arrumar as coisas. Viemos para o Rio de Janeiro, já chegamos aqui no hotel, nós estamos no Hotel Orla, que tem uma vista muito bonita lá na parte da piscina. Agora eu vou começar outro vlog da viagem para não ficar muita coisa. Então eu vou me despedir de vocês, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like, se inscrever no canal, manda pra alguém que tá pensando em ir pra região dos lagos, aproveitar Cabo Frio, Arraial do Cabo. E é isso, até o próximo vídeo, tchau!